Olá, meus irmãos, Deus os abençoe no precioso nome de nosso Senhor Jesus Cristo. É uma grande honra quando chega essa hora para o nosso encontro e sempre ao redor da mensagem, como tenho dito, e é o único ponto de encontro que realmente vale a pena quando nós estamos compartilhando a palavra. Como disse o profeta, os dois discípulos no caminho de Emaús iam falando a respeito de Jesus. Então foi quando Jesus se apresentou. E quando nós estamos meditando na palavra, é quando podemos contar 100% com a presença de Deus, porque nós estamos desenvolvendo essa comunhão plena com Ele através da palavra. Eu quero meditar hoje em alguns parágrafos da mensagem, tomando toda a armadura de Deus, baseada em Efésios 6. E é algo grande essa mensagem, ela está diretamente ligada com as profecias para esta hora, porque Deus prometeu escrever nas tábuas de nosso coração a sua palavra com o seu próprio dedo, de acordo com Hebreus 8 e Hebreus 10. Uma banda disse uma coisa muito importante na mensagem, citando Abraão Lincoln, de que é em tempo de paz que se prepara a guerra. Ou seja, nós temos que estar constantemente nos dedicando ao estudo, à leitura, à meditação, à oração, ao companheirismo, enchendo nossas mentes e nosso coração com o poder da sua palavra. Jesus disse: minhas palavras são espírito e vida. Quando nós queremos nos encher do Espírito Santo, além da oração, evidentemente, nós não temos que ir em outro lugar para nos encher do Espírito Santo. Nós temos que nos encher da palavra. Quando colocamos a palavra para dentro, através da leitura, através da meditação, meditar significa estudar, nós estamos colocando a palavra para dentro da nossa alma, porque Jesus disse: nem só de pão viverá o homem, mas de cada palavra que procede da boca de Deus. Então ele citou um outro exemplo, e algo maravilhoso: uma árvore bebe água todos os dias para sobreviver. Logo ela bebe mais água, produz folhas. Aí ela bebe mais água, produz flores. Aí ela bebe mais água, produz frutos. Qual que é o segredo? Está no que você pratica diariamente. Naquilo que você faz diariamente, do mesmo jeito, todos os dias. Então nós nos alimentamos naturalmente de comidas naturais todos os dias. Nós dormimos todos os dias, bebemos água todos os dias. E normalmente fazemos exercícios também para nos manter saudáveis. Então, se nós interrompermos a nossa manutenção diária de água, ou de alimento, ou do sono e assim por diante, nós vamos nos enfraquecer. Então, o que é feito todos os dias, do mesmo jeito, é o que nos mantém vivos e saudáveis. Leve isso para o espiritual, onde nós podemos meditar diariamente no que está escrito. Veja, é quando nossas vidas estarão fortes em todo momento, quando chegarem as crises, as perseguições, as lutas, as dificuldades, as provações, nós nos preparamos. Como disse o Mombrano, prepare-se a guerra no tempo da paz. Ou seja, quando as lutas chegarem, você terá muito alimento, muito estudo, muito discernimento armazenado. Então o Espírito Santo, o guia interior, o soldado Miguel, ele se levanta e ele toma a frente do campo de batalha, porque ele diz: eu vou pelejar as vossas pelejas. Ele diz, Paulo diz: não sou eu que vivo, é Cristo que vive em mim. E Cristo é o Espírito Santo, e ele opera através da sua palavra. Vamos tomar uma escritura muito importante em Efésios 6, verso 10. No demais, irmãos meus, fortalecei-vos no Senhor e na força do seu poder. Naturalmente, nós sabemos que no princípio era o verbo estava com Deus, e o verbo era Deus, e o verbo se fez carne. E a força de seu poder está em sua palavra, o haja. Veja, minhas palavras são espírito e vida. Quem de mim se alimenta, de mim viverá. Jesus disse: se não comerdes a minha carne e beberdes o meu sangue, não tens vida, ou não tereis vidas em vós mesmos. Então, Mombrana, nessa mensagem, revestindo de toda a armadura de Deus, para trazer essa base fundamental para nós nessa hora, para uma pequena meditação. Veja, nós todos sabemos que nossa luta não é contra carne e sangue,
e sim contra os poderes das trevas, contra Satanás e suas miríades de anjos caídos que estão ao nosso redor para nos derrubar, nos desmoralizar, nos fragilizar, nos enfraquecer. Mas ele usa uma tática, essa tática é antiga. Ele sabe que enquanto nós nos mantivermos atrás da palavra, ele não pode fazer nada contra nós. Então sua tática diariamente é tentar furar esse bloqueio. Ele vai usar de todos os tipos de meios para lançar uma pequena dúvida, trazer um arrazoamento, trazer qualquer coisa para nos afastar da verdade na palavra. Então quando um soldado vai à guerra para pelejar por um país, diz o profeta, ele vai armado com o que aquela nação tem de melhor. Eles estudam a estratégia, a forma de atacar. Eles estudam o adversário, conhecem suas armas, conhecem seus meios de atacar. Então eles monitoram isso. Depois preparam seus soldados com armas melhores, superiores, para poder vencer o inimigo. Da mesma forma, nós devemos estar o tempo todo estudando as escrituras para conhecer o nosso inimigo. E nosso inimigo é Satanás. Ele está aqui para matar, roubar e destruir. Ele está aqui para desmoralizar o pai de família, a mãe de família. Desmoralizar aquela jovem vulnerável que não sabe filtrar nem medir as consequências dos seus atos, para depois lançá-la num abismo de tristeza, de complexo, de depressão, de frustração, de desapontamento. Então o Bruno diz uma coisa muito importante. Veja, Deus não está aprendendo. Deus é infinito e sua primeira decisão ela é para sempre. Parágrafo 24 da mensagem. Revestimos de toda a armadura de Deus. Então ele diz, Deus, você sabe, ele é infinito. Veja, ele não precisa pensar melhor para começar. Ele simplesmente tem o melhor. Então você não pode aperfeiçoar isso. Não tem como aperfeiçoar o método de Deus para vencer o diabo. Ele é o mesmo que Jesus usou em Mateus 4. Jesus, absolutamente, com fé no que estava escrito, ele combateu a força de Satanás sem arrazoar, sem acrescentar nada ou tirar nada, ou tentar melhorar. Ele tomou o que está escrito, sabendo que a palavra é Deus e que a palavra tem poder contra Satanás, e ele simplesmente citou a palavra. Veja, não tem como melhorar isso, não tem como aperfeiçoar isso. Veja, nada pode ser feito em relação a isso. Ele simplesmente nos dá o melhor. Veja, isso é a sua palavra. Amém? Isso é certo. Isso é a sua palavra. O melhor que pode ser dado. Deus dá ao seu povo o melhor. E foi isso que ele escolheu para os seus filhos. O melhor do melhor. Estou muito contente por isso. E vejo Deus, nosso Pai, o reino do qual somos representantes. E ele é infinito. Então, seguindo esse pensamento, mais para frente, parágrafo 31, veja, as táticas de Satanás. O Mormona disse que nós devemos conhecer o inimigo. O Mormona venceu 15 lutas profissionais quando ele era boxeador. E seu treinador gastava horas para estudar o adversário com o qual o profeta ia lutar. Ele queria estudar se ele era canhoto, se ele era destro, se ele atuava na altura do fígado, dos rins, ou se ele procurava atingir mais a face, ou a orelha, ou a cabeça, se ele era muito rápido, se ele dançava, se ele bailava, se ele lutava parado, se ele se abaixava muito, se ele se abraçava. Ele estudava as táticas. Mombrana foi um cientista espiritual que estudou as táticas do diabo a fim de nos ajudar e de nos treinar com respeito a isso. Então veja, agora, se o Deus infinito, 31, um Deus cheio de amor, interpretar mal sua palavra, não crendo em toda ela, apenas em parte dela, deixaria tudo isso acontecer pelo fato de descrer apenas um pouquinho dela? Eu creio que teremos de tomar de volta cada pedacinho dela, porque estamos confundidos e dizendo, a Bíblia diz isso, mas honestamente, ela não quis dizer isso não significa aquilo e assim por diante. Isso significa exatamente aquilo. Então devemos mantê-la daquela maneira, da maneira que ele a disse. Onde é que nós erramos? Quando nós queremos pôr nossa própria interpretação na palavra. A Bíblia disse, a palavra de Deus não é de particular interpretação. E aí diz o profeta,
Deus é o seu próprio intérprete. Quando nós a tomamos da forma que está escrita, então nós estamos andando em terreno sólido, não em areia movediça. Continuando. Agora, Satanás, quando ele foi lá em Eva, em Gênesis, ele queria tirá-la de trás de sua proteção, detrás da armadura que Deus tinha dado para os nossos primeiros pais. Então veja, Satanás chegou e teve que chamar a atenção de Eva. Veja, ele queria atuar com seus sentidos. Agora recorde, Satanás está em guerra com Deus. Parece que é difícil as pessoas assimilarem isso. Parece que é difícil as pessoas assimilarem que Satanás foi expulso do céu e ele está preso nas cadeias da escuridão. E ele quer sair de lá, mas ele nunca vai sair de lá. Ele está fadado ao fracasso e à derrota e ao lago de fogo. Veja, a ele compete matar, roubar e destruir. A ele está preso nas cadeias da escuridão, deformado. Ele era um querubim aferidor, lindo, belo, magistral, majestoso. Mas Deus o lançou para fora, jogou aqui na terra deformado. Veja, e ele é preso na região das trevas. É por isso que toda pessoa caída, sem o Espírito Santo, ama as trevas, a vida noturna, a escuridão, a sombra. Veja, você vê essas pessoas andando de preto, roupa preta, calçado preto, tudo preto. É que dentro delas está o espírito das trevas, preso na escuridão. Essas casas noturnas, essas coisas esquisitas que saem de noite para tragar as almas. Veja, esse demônio odeia Deus. Esse poder das trevas, se ele pudesse destruir Deus, ele destruiria, mas é impossível destruir Deus. E ele já foi expulso da eternidade. Ele está aqui embaixo, ele já sabe que lhe resta pouco tempo, mas ele está atrás de almas. Veja, ele está atrás de pessoas que são nossos jovens dentro da igreja, nossas famílias, nossas mulheres, nossas crianças. Ele quer tragá-las, ele quer derrotá-las, ele quer destruí-las. Veja, agora recordem, ele está em guerra com Deus, e os homens e as mulheres são seus filhos, filhos de Deus. Então ele está em guerra com Satanás. Deus está em guerra com Satanás. Então agora recorde, Satanás desce para usar uma tática, para tentar contra-atacar o combate de Deus, a sua proteção. E ele está tentando encontrar algo que ele possa, veja, uma melhor arma. Então não havia nenhuma outra melhor arma que ele pudesse encontrar. Então a única tática que ele poderia usar seria através do arrazoamento. Onde foi que ele derrubou Eva? Deus tinha sido claro que não deveriam tomar da árvore porque morreriam. Então Satanás contra-argumentou. E Eva caiu no seu laço e ela foi atrás da razão quando o diabo disse: certamente não morrerás. Veja, tu serás como Deus. Veja, hoje a mulher é adorada, mas a humanidade inteira foi puxada para o abismo. Então veja, qual que é a tática do diabo? A única maneira, veja, portanto conhecemos o nosso inimigo através de seus ataques. Talvez você não compreendeu muito bem da maneira que eu disse isso. Nós conhecemos o nosso inimigo. Quando qualquer um, qualquer espírito, qualquer pessoa tenta discordar da palavra de Deus, recorde, esse é o seu inimigo. Veja, esse é o seu inimigo. E nós conhecemos o seu velho ataque. Foi ele quem destruiu a raça humana, e esta é a forma que ele ainda a destrói hoje. E esta é a maneira pela qual ele te afasta de Deus, é descrendo em sua palavra. E a única maneira pela qual você pode permanecer em companheirismo com Deus é conversando com ele no frescor da noite, é permanecendo fortificado na palavra. Deixe a cortina da palavra de Deus cair toda em sua volta, e você será uma gota no meio dela. Isso é perfeito, isso é correto. Então você está fortificado. Meu irmão, Deus te abençoe. Nós vamos continuar. Espero que tenha apreciado. Que Deus te ajude, Deus te guarde, Deus abençoe sua família, abençoe seu trabalho, e até a próxima, se Deus quiser. Em nome de Jesus, amém.